Há uma atmosfera de libertação. Sabe, acontece algumas coisas com o crente em Cristo Jesus que me assustam. Como assim? Às vezes ele está vivendo a vida e ele percebe um barulho na casa, uma opressão. E ele valoriza. Meu Deus, tem alguma ação das trevas. Meu Deus, o diabo está me perseguindo. My God, the devil is after me. Aí ele vem para a igreja. Then he comes to church, onde dois ou três estão reunidos, o Senhor está. Where two or three are united, o profeta God dele there. Diz que há uma temporada de libertação. His prophet says it's a season of deliverance. Ele fica assim. And he's... Ele vê alguém, eu lembro um dia, I remember one day, uns 15 anos atrás, 15 years ago, que fizeram uma macumba. They made the witchcraft foi a maior macumba que eu já vi na minha vida. The biggest one I have ever seen in my life. Debaixo da ponte da Imigrantes com a CUPC ali, acho que é CUPC que chama. Immigrants Bridge with CUPC. Mãos, eu não sei quantos quilos de frango tinha ali. I don't know how many kilograms of chicken there was. Mas para vocês terem uma ideia, aquelas tigela de barro. Just for you to know, like the clay bowl. Cabia uns 8 de nós deitado dentro. We could fit like 8 of us lying down in there. Gigantesco. They were gigantic. E eu lembro que muitas pessoas ficaram com medo. And I remember many people were afraid. Ah, isso é perigoso. Oh my God, it's dangerous. Nada é maior do que a morte de Cristo na cruz do Calvário. Nothing is greater than Christ. Nada é maior do que a grandeza do nosso Deus. Nothing is greater than our God's greatness. Nem a morte, nem a vida. Nor death, nor life. Nem principado, nem potestade. Nor the strongholds. Nada pode nos separar do amor de Deus que é em Cristo. Nothing can keep us apart from God's love. E eu estou anunciando que estamos em Páscoa. And I am announcing we're in Pesach. Que o sangue verdadeiramente foi derramado. The blood was truly poured down. Você chegou doente? Are you here sick? Olha, se você tiver fé, hoje pode ser amanhã da tua cura. If you have faith today, you might be healed. Você chegou com dores? You got here with pain. Cansado da vida? Tired of life. Deprimido? Depressed. Eu já estou aqui celebrando a tua libertação. I am celebrating your deliverance. Por quê? Why? Porque não é aquilo que eu vejo que guia a minha vida. It's not what I see that guides my mas life. É o mundo espiritual. But it's the spiritual e no mundo espiritual, world, and in the spiritual no relógio world, de Deus, God's cloud, é peça, it's peça, é Páscoa, it's peça, é libertação. It's deliverance. Na época da Páscoa, at Pesach season, a morte passa. The death comes. Mas Jesus no trono está olhando e falando assim. But Jesus as the throne is looking and morte, saying that. Cadê a sua vitória? Where is your victory? Cadê a tua vitória? Where is your victory? Eu já te venci. I already beat you. Tem alguém que crê? Anyone here believes it? Jesus é lindo. Jesus is beautiful. Nessa noite eu vou falar de nessa manhã eu vou falar de libertação. I'll talk about deliverance this morning. A libertação que está relacionada à Páscoa. The deliverance that is related to Pesach. Vou pedir para o Aguinaldo me ajudar. I'll ask Aguinaldo to help. Ouvir me. O testemunho. Listen to the testimony. Quero convidar a Sandra e a sua família a vir à frente. Sandra and her family. Vamos to lá come em cima. Let's go. Preciso de mais microfones. I need more microphones. Quero que você escute com bastante atenção. I want you to listen attentively. É a Sandra e o Paulo. O testemunho que nós temos dessa família hoje é com relação a Sara, a filha deles, que tem 12 anos. Tragam ela, por favor. Tragam a Sara aqui, ela está aí. Peçam para ela vir para cá. Pode continuar. Ok. Eles estavam de férias na ocasião próxima do carnaval, estavam em Salvador, e um determinado dia a Sara chegou para Sandra e mostrou dois pelotinhos que tinham surgido na sua clavícula esquerda. E era mais ou menos o tamanho de dois grãos de feijão, dois nódulos.
E a Sandra viu aquilo, se assustou, porque era algo que ela nunca tinha visto. Só que 4 dias depois, o caroço, os dois carocinhos pareciam um e estava do tamanho de um limão. Aí ela ficou mais apreensiva, entrou em contato com a profeta Marta, oraram, teve algumas direções. E ela teve que vir a trabalho, o Paulo ficou lá e preocupado levou a Sara até o médico. Foi feito o exame e o médico, pela característica do exame, ultrassom e tudo, já falou: olha, pelo local e pela característica do ultrassom, há tumor maligno. Era um linfoma clavicular, alguma, um nome mais ou menos assim, né? Linfonodomegalia supraclavicular. É isso aí. Eu tentei decorar o nome, mas foi difícil. Então, a preocupação cresceu e naquela ocasião, na época do carnaval, tudo para. E estava para ela ir fazer a cirurgia, e por causa do carnaval, tudo travou e não houve a cirurgia. E a direção que a profeta Marta havia dado é que ela procurasse um bom médico, de preferência que viesse para São Paulo. Só que a urgência era tanta que o médico ficou preocupado, queria operar lá, mas por causa do carnaval, travou tudo, parou. Aí não houve a cirurgia. O Paulo continuou com ela lá, a Sandra veio, teve um culto de milagres. E ela veio, pediu para o apóstolo orar, colocou a situação, o apóstolo orou, determinou a cura. No dia seguinte, o tumor começou a diminuir. E aí, ela voltou novamente ao médico. Quando chegou para fazer a biópsia, não conseguia fazer biópsia, porque estava tão pequeno, não dava para fazer. Foi feito por meio de punção. Aí o médico fez a punção, verificou, aí ela virou, falou assim para a médica: olha, eu e minha filha oramos. A médica virou e falou assim: olha, então Deus ouviu suas orações, porque não tem mais nada. Glória a Deus. Jesus está vivo, louve-o. Jesus alive, praise him. Quer contar algo disso aí? Conta algo. O que mais me marcou foi que no apelo da Noite dos Milagres eram para pessoas que tinham tumores malignos ou parentes. E eu não queria vir no apelo porque até então não tinha sido nada confirmado. Só que eu sentia muita opressão e já vim orando por isso há um tempo e eu resolvi vir ao apelo. E quando eu vim ao apelo, o Senhor orou e eu senti muito poder de Deus, houve muita revelação sobre minha família, sobre a Sara. E eu senti tanto poder de Deus que eu pensei que eu ia voar longe. Aleluia. E daquele dia em diante foi que tudo barrou. Naquela mesma semana barrou a cirurgia, ela não foi operada. E era uma insegurança muito grande para mim como mãe. Eu aqui em São Paulo e ela lá em Salvador sendo operada. E isso, essa mudança para mim foi muito boa, porque eu queria estar perto dela. Fosse fazer o que for, eu queria estar perto. E ela veio para cá, só que quando a cirurgia foi cancelada, no dia seguinte, o dia que seria o dia da cirurgia, esse nódulo começou a diminuir. E quando ela chegou aqui, ia diminuindo a cada dia, mas pelos médicos a gente foi fazendo todo o processo, e no último instante, depois que a biópsia deu negativo, o médico ainda quis operar por segurança, quis tirar todos os nódulos alterados ao redor. Mas no dia também da consulta, que era para marcar já a cirurgia aqui em São Paulo, ele desmarcou porque falou: tem apenas resíduos, não vou fazer cirurgia, vou dar alta para ela, pode ficar tranquila, vida normal, que ela não tem nada. Uau! Eu queria que você aplaudisse mais forte e bradasse a esse Deus. Applaud stronger and shout out to God. Que Deus abençoe mais e mais e mais. Demais, Sara. Demais o que Deus fez. Obrigado, queridos. Podem sentar. Thank you. The testimony is that Sandra and her husband and her family, they traveled to Salvador, and when they were there, they found out they had her daughter came to her and said they had like two beans on her shoulder.
And after 4 days she came on the second day and had grown into a lion size, and she started to worry. They took her to the doctor. The doctor said it's probably a tumor. We have to run all the exams. And Sandra came back to work here in São Paulo. Her husband and her daughter stayed there. And then they went to the doctor. The doctor said, well, we'll have to do a surgery. We have to remove it, but it's probably the bad cancer, bad tumor. And then we had a service night here, the miracles night here. She came to the service. She asked for prayer when there was appeal for people who had relatives or themselves with tumor. She got the apostle, prayed for her. She felt a lot of power. And the next day, the tumor started to shrink, and it shrink. She came back to São Paulo, and she went to the doctor. The doctor said, there is nothing there. She said, we prayed for her. And then she said, well, then God must have heard to listen to you, because there's nothing there. And the girl was discharged. She's healed. Hallelujah. Wow. A palavra de Deus diz em Gálatas capítulo 4. The word of God says in Galatians 4. E eu quero que esse testemunho entre no teu espírito. I want this testimony to be in your spirit. Entre no teu coração. In your heart. Para que você creia. So that you believe. Tudo é possível. Everything is possible. Tudo é possível. Everything is possible. E estamos em uma temporada. We are in a season. Que anuncia cura. That announces healing, libertação, deliverance, transformação. Transformation. Isso aqui não é uma reunião comum. This is not a normal meeting. É um encontro de filhos de Deus. It's an encounter of God's children with the majesty. E onde ele está? And wherever he is. Ele dá presentes. He gives gifts. Gálatas capítulo 4, versículo 28. Galatians 4:28. Mas nós, irmãos, somos filhos da promessa como Isaac, mas como então aquele que era gerado segundo a carne perseguia o que era segundo o Espírito, assim é também agora. Mas que diz a Escritura? Lança fora a escrava e seu filho, porque de modo algum o filho da escrava herdará com o filho da livre. De maneira que, irmãos, somos filhos, não da escrava, mas da livre. Estai, pois, firmes na liberdade com que Cristo nos libertou, e não torneis a colocar-vos debaixo do jugo da servidão. Esse texto está dizendo que existem pessoas especiais sobre a terra. That there are special people above earth. Filhos da promessa. Sons, children of the promise. Eu creio que nessa temporada muito especial, that in this very special season, onde existem inúmeros relatos bíblicos, where there are many biblical reports, que ao celebrar a Páscoa, o povo de Deus experimenta grandes milagres, by celebrating Pesach, God's people experiments great miracles, livramentos, oportunidades, deliverance, opportunities. Eu creio que esses dias nessa casa, I believe these days in this house, são dias extraordinários. Are extraordinary days. Eu estava pensando agora, enquanto ela estava traduzindo o testemunho. A Páscoa começou na quinta para sexta. Pesach started from Thursday to Friday. O Revolução começou na quinta. The Revolution, our conference started on Thursday. We're celebrating. E a Páscoa do judeu termina na próxima sexta. And the Jewish Pesach ends next Friday. E nós vamos estar aqui com casais celebrando. We'll be here with couples celebrating. Eu te afirmo, nessa semana fique atento às oportunidades que Deus te dará. I say to you this week, be attentive to the opportunities God will give you. Vai mais a Ele. Go more to Him. Vai mais perto dele. Go closer to Him. Eu e você precisamos. You and I need. Ter convicção. To be convicted. Que a obra da cruz. That the cross works. Mudou quem somos. Has changed who we are. A obra da cruz. The work at the cross. Mudou a nossa natureza. Has changed our nature. Assim como Jesus. Just like Jesus. Mudou a água em vinho. Has changed water into wine. A sua obra. His work. Respondida por fé por mim e por você. Answered by faith by you and I. Nos transforma de criatura. Transforms us from creatures. A filhos da promessa. To sons of the promise. A filhos de Deus. Children of God. Amém. Amen. Eu e vocês. You and I. Não nascemos para a escravidão. We're not born for slavery.
não nascemos para limites impostos por esse mundo. We're not born for limitations imposed by this world. Eu e vocês. You and I. Não devemos nada a esse mundo que jaz no maligno. We don't owe anything to this world who's down with the darkness. Se o sangue da aliança. If the blood of the covenant. Está sobre nós. Is above us. Está? Is it? Nós não devemos nada a esse mundo caído. We don't owe anything to this fallen world. O sistema desse mundo não pode nos dominar. The system of this world cannot take us. Sabe, queridos? You know, dear ones. Quando nós estudamos a palavra de Deus. When we study God's word. Veja que interessante. You see, that is interesting. O tema que ministramos nessa conferência. The theme we minister in this conference. Fala de José. Talks about Joseph. José. Foi o homem. It was the man. Levantado por Deus. Raised by God. Levantado por Deus. Raised by God. Para trazer proteção à sua família. To bring protection over his family. Mas foi na época dele. But it was in his time. Que Israel foi para o Egito. That Israel went to Egypt. Que Israel ficou prisioneiro. Israel was imprisoned. Você está aí? Are you there? Creia. Believe. Você não precisa estar preso. You don't need to be enslaved. Igreja, me dá vontade de gritar. I feel like shouting, church. Há muitos vivendo limites. There are many people living limits. Não precisamos disso. We don't need that. Há pessoas que estão perdendo para sentimentos. There are people who are losing for the feelings. Para pensamentos. For their thoughts. Não precisamos disso. We don't need that. Sabe? You know, a palavra de Deus diz. The word of God says, está escrito. It is written, em Êxodo 1, 8 a 14. In Exodus 1, 8 to 14. E levantou-se um novo rei sobre o Egito que não conhecera José, o qual disse ao seu povo: eis que o povo dos filhos de Israel é muito e mais poderosos do que nós. Esse texto está dizendo. This text says, que porque você é filho da promessa. That because you are the son of the promise. O sistema desse mundo está de olho em você. The system of this world is watching you. E te odeia. And hates you. O sistema desse mundo. The system of this world. Te odeia. Hates you. Só um minuto. A minute only. Pronto. Ok. Nós estávamos regulando o som. We're charging the sound. Esse texto diz. This text says. Que se levantou um governo. That the government raised. E quando esse governo começou a olhar para os filhos de Deus. It started to look at the children of God. Ele ficou com ciúmes. They were jealous. Esse ciúme se transformou em ódio. And it became hatred. Porque Deus te ama. Because God loves you. O diabo te odeia. Satan hates porque you. Deus te ama. Because God loves esse mundo you. Te odeia. This world hates porque you. Deus te ama. Because God loves o diabo quer a tua destruição. Satan wants your destruction. O diabo. Satan. Ele quer que caia por terra. He wants to fall down. Todos os planos e propósitos de Deus para a tua vida. He wants to bring down all the plans and purpose of God to quando your life. Quando lá no Egito. When at the Egypt. Os egípcios começaram a olhar para Israel. They started to look at Israel. Temos que fazer alguma coisa. We have to do something. Esses caras não podem viver o que Deus tem para eles. They cannot live what God has. Vamos dar mais trabalho para eles. Let's give them more work. Vamos aumentar a carga Let's deles. Raise their work. Vamos colocá-los em prisões. Let's imprison Vamos impedi-los de ser felizes. Let's stop them. Vamos castigar mais. Let's punish them. Você está aí? Are you there? Eis que o povo dos filhos de Israel é muito. The people of Israel are many. Eles são mais poderosos do que nós. More powerful than us. Olha para quem está do teu lado e diz. Look at the person next to you and say, você é sal da terra. You are the salt of the earth. Aonde você entra. Wherever you go, você transforma. You transform. O diabo sabe que você é sal da terra. Satan knows you're the salt of o diabo the sabe que você é luz do mundo. You are the light of the world. Não tem jeito, irmão. There's no way, brother. Eu lembro quando eu era jovenzinho. I remember when I was young. Eu servi o exército. I went to the army. E nós fomos pro um acampamento. We went to the camping.
E fizeram um treinamento para nós de guerra. They had a war training there for nós us. Estávamos do lado da montanha. You were close to the mountain. E do outro lado da montanha, and longe, from the other side, tinha dois soldados. There were two soldiers. E eles falaram, como na guerra, and they said, as the war, você tem que estar atento. You need to be attentive. Sabe o que aqueles soldados fizeram? You know what the soldiers e eles did, morreriam. And they would die. Fizeram de propósito. And they did on purpose. Acenderam um cigarro. They lit the Mãos, nós devíamos estar, sei lá, quantos metros ou quilômetros. We were, I don't know how many à noite, tudo escuro. It was nighttime, it quando was acenderam dark. O cigarro, when they lit the era só ter dado um tiro e ele morreria. We could only shot them, he would die. O mundo é trevas. The world is dark. E você é luz. And you were light. Quando você chega, você muda as trevas. When you get to the place, you quando você the chega, darkness. As coisas acontecem. When you get there, things happen. Mas o diabo, but Satan, junto com o sistema desse mundo, with the system of this world, ele quer dizer que você não é sal da terra. He wants to tell you you're not the salt of the earth. Ele quer dizer que você não é luz do mundo. It means you are not ele quer the light te intimidar. Of the world. He, ele quer te impedir. You. He wants to stop you. Você está aí? Are you there? Por isso, muitos de vocês estão carregando inúmeros problemas. You're carrying so many problems. Porque assim não dá tempo de brilhar. Because then you don't have time to shine. Assim não dá tempo de manifestar a glória de Deus. You don't have time to move God's glory. É guerra no casamento. It's warfare in your é guerra nas finanças. Marriage, in your finances. É guerra no coração. Warfare in your heart. São pensamentos desse mundo. It's the thoughts of this Mas world. Eu tenho uma boa notícia. But I have good news. É temporada de Páscoa. It's Pesa, e Deus com um braço forte vai arrancar pessoas God do Egito. Será que tem alguém aqui que crê? Anyone here believes it? Que precisa? Who needs it? Diz o texto. The text says, Eia, usemos de sabedoria para com eles, para que não se multipliquem. É o próximo verso, legal. Para que não se multipliquem e aconteça que vindo guerra, eles também se ajuntem com os nossos inimigos e pelejem contra nós e subam da terra. E puseram sobre eles maiorais de tributos, para os afligirem com as suas cargas. Porque edificaram a Faraó cidades armazéns, Pitom e Ramassés. Mas quanto mais os afligiam, tanto mais se multiplicavam. Quanto mais os afligiam, tanto mais se multiplicavam. Quanto mais o afligiam, mais o multiplicavam. The more they multiplied. Mais o afligiam. The more they afflicted. Mais o multiplicavam. The more they multiplied. Eu quero te afirmar. I state to you, nesse mundo teremos aflições. We have afflictions in this world. Mas tem de bom ânimo. But be somos sal da terra. We are the salt somos of the luz earth. Do mundo. We are the light of através the world. De nós vem coisas boas. Good things come através through de us. Cristo em nós vem coisas boas. Good things come through Christ in us. Mas quanto mais os afligiam, tanto mais se multiplicavam, tanto mais cresciam, de maneira que se enfadavam por causa dos filhos de Israel. E os egípcios faziam servir os filhos de Israel com dureza, assim que lhes fizeram amargar a vida com dura servidão, em barro, em tijolos, com todo o trabalho no campo, com todo o seu serviço, em que obrigavam com dureza. Eu não sei se estou me fazendo entender. I don't know if you understand me. Mas eu quero te fazer uma afirmação. But I state something. Muitas das aflições que você tem passado. Many of the afflictions you have gone through. Muitas das guerras que você tem passado. Many of the warfare you have been through. Tem um propósito. They have a purpose. De te tirar do sonho de Deus. Of taking you from God's dreams. De te tirar do plano de Deus. Of taking you from God's plans. Por isso você precisa saber lidar com isso. That's why you need to deal with it. Você precisa entender que Deus te ama e tem planos. You need to understand that God loves you and has plans. Se você pode, diga comigo, porque eu sou filho da promessa. If you can, you say, because I'm the son of the promise. O mundo se levanta contra a minha história. The world raises against my story. Mas eu quero te dizer algo. But I want to say something. Simples. It's simple. Toda área na tua vida. Every area in your life. Que você tolera. That you can deal with, that you can. Ela vai continuar sendo tua. Every area in your life that you accept will continue to be yours. Você tá com um casamento ruim. If you have a bad marriage. Paciência. Well, okay. Vou continuar me vingando. I'll continue to revenge. Vou continuar jogando álcool nesse fogo. I'll continue to lead the fire. Você vai ficar com o casamento ruim mesmo sendo crente. You have a bad marriage even being a believer.
Você está com um problema com o filho? You have a problem with your son. E tá aí, fazer o quê? What can I do? Você, irmão. Listen, brother. Toda área que você se conforta nela, every area that you're comfortable with, ela é tua realidade. It's your reality. O povo de Deus estava no Egito. God's people were in the Egypt. Foram levados e começaram a ser torturados, prejudicados. They were taken, they were tortured, they were harmed. Começaram a colocar carga sobre os ombros. People started to put yoke on their shoulders. Sabe o que aconteceu? You know what happened? Começaram a ficar indignados. They were indignated. Não, isso não pode ser assim. No, it can't be this way. Não podemos viver isso. No, we can't go through that. Não, somos os filhos de Deus. No, we were the children of God. Não, somos os filhos da promessa. We are the children. E eles começaram a clamar. And they started to cry. E eles começaram a clamar. E eles começaram a clamar. They started to cry. Sabe o que Deus fez? And you know what God did? Levantou um libertador. He raised someone to deliver Levantou them. Um libertador. He raised someone to Eu tenho uma notícia para você. I have news for you. Se o Egito representa o sistema desse mundo, the Egypt represents the system e esse mundo está te atormentando, and it's bothering you, Deus não precisa levantar um libertador. God does not need to raise someone to deliver you. Há mais de 2000 anos o libertador já veio e já venceu. He came and he beat the world more than 2000 Por years isso eu ago. Posso celebrar a Páscoa. That's why I can celebrate Porque Páscoa. Não há opressão que não seja vencida. No oppression that can be beaten. Não há guerra que eu não posso vencer. There's no warfare that I cannot beat. Será que tem alguém comigo? Anyone here understands me? Quantos aqui tem alguma área que está te perturbando? How many here has an area that is bothering Quantos aqui you? Querem celebrar a Páscoa nessa área? Querem ver essa área ser liberta? How many of you want to celebrate Pesach and see this area delivered? De braço cruzado. With your arms crossed. Acomodado. You are used to it. O ano que vem você vai trazer esse mesmo problema. Next year you have the same problem. Para ser resolvido. To be solved. Tinha uma mulher. There was a woman. Essa mulher carregava uma enfermidade por 12 anos. She carried a disease for 12 years. Ela carregava uma enfermidade onde ela gastou muito dinheiro. She had this disease where she spent a lot onde ela of procurou money. Cura de todos os lugares. She looked for healing everywhere. Mas sabe o que ela fez? You know what she did? Ela se indignou. She got indignant. Eu vou tocar nesse homem. I will touch this Eu vou man. Tocar nesse homem. I will touch Eu vou man. Tocar no libertador. I will touch Eu vou the tocar deliver. No libertador. I will touch the one who Imagina, ela estava fraca. She was weak. Ela provavelmente deve ter pensado e as pessoas devem ter dito. She probably thought Você está louca. Said, You're crazy. Você está fragilizada. You are weak. É perigoso você morrer no meio do caminho. Tem uma multidão do lado dele. Ele nem vai ligar para você. Quantas negativas se levantaram. Mas porque é filho da promessa. Somos como José. Os nossos galhos passam sobre os muros. Não há impedimento para nós. Eu estou indignado e isso vai mudar porque Jesus vive. É vício? Is it addiction? Ele venceu. He beat it. É pobreza? Is it poverty? Ele venceu. He beat it. É mau caráter? Is it the bad character? Ele venceu. He beat it. Mas você tem que se indignar. But you have to be indignated. Lembrei de algo agora. I think of something now. Eu amo Jesus. I love Jesus. Fui criado na igreja. I was raised in the church. Mas infelizmente fui também para o mundo. But unfortunately, I went to the world. Sabe aquela história assim, você já deve ter visto? You know that you have, must have seen the story. Um pé na igreja, a foot in the church, um pé no mundo. A foot in the world. Essa era a minha vida, altos e baixos. That was my life, ups and downs. Parece coxo. It looks like someone who's sick. Você está aí? Are you there? Essa era a minha história. That was my story. Domingão lá estava eu na igreja. I was there on Sunday in the church. Whoa. Segunda no mundo. Monday in the world. Ah, terça tarde da bênção. Tuesday in the church. Tem alguém aí, não? Is anyone there? E por causa disso eu me envolvi com coisas ruins. And I got involved with bad things due to that. E o pai da mentira. And the father of lying. Tocou na minha vida e controlou minha boca. And controlled my mouth. Aí eu me converti. And I converted. Mas você acredita que eu continuei mentiroso? Would you believe I continue to be a liar? Convertido, irmão. I was converted. Ministrava louvor. I would minister in the worship. E às vezes eu estava ministrando louvor. And sometimes I was worshiping there, ministering. Vou dar um exemplo simples. Simple example. Eu tinha comido um bolo de chocolate. I had eaten chocolate cake. Exemplo simples. Simple example. Aí eu falava. And I would say. Porque eu comi um bolo de chocolate. Because I ate com chocolate cobertura cake de brigadeiro. With topping, com chantilly dentro. Topping and chantilly in.
Era só um bolo de chocolate. It was only a chocolate. Mas eu aumentava. But it would things, make things bigger. E o povo da igreja, aleluia. And people in the church, hallelujah. Mas eu saía do altar triste. I left the altar sad. Eu falei, não é possível, eu amo Deus. It's not possible. Por que essa porcaria está aqui? Why is this bad thing here? Por que essa porcaria está aqui? Por que eu estou mentindo? Why is this bad thing here? Why am I lying? Ah, eu me indignei, irmão. I got indignated. Eu fiquei indignado. I was indignated. Para você ter ideia como eu fiquei indignado. I was so indignated. Eu disse para o Senhor. I said to the Lord. Numa madrugada. In the morning. Mano, eu tinha que trabalhar. Eu trabalhava muito nessa época. I worked a lot. Não que eu não trabalhe hoje, mas trabalhava muito. Not that I don't do now, but I eu passei work a madrugada. And I spent the de whole boca morning aberta dizendo. With my mouth open saying. Eu, de boca aberta, eu não fechava. I would not Deus, close my Senhor mouth. Vai curar. Com a língua para fora. O Senhor vai tirar isso da minha vida. Eu não aceito ser mentiroso. O Senhor vai tocar na minha boca. E uma hora da madrugada, pela bondade e misericórdia de Deus, um anjo tocou meus lábios. E eu ouvi uma voz dizendo: eis que faço passar a iniquidade da tua vida. Minha esposa está aí, ela lembra. Foi tão impressionante a história. Eu fiquei tão quebrantado, tão feliz com essa libertação. Eu senti um hálito de eucalipto quando o anjo tocou. Aí eu acordei e ela falei, sente o cheiro. O que você está fazendo? Ela estava dormindo, irmão, era madrugada. O anjo me tocou, chorando, sente o cheiro. Posso te dizer, irmão? Pela minha força, eu seria mentiroso até hoje. Eu seria um liar hoje. Mas porque eu posso celebrar a Páscoa. But because I can celebrate Páscoa. Eu venci a mentira. I beat lie. Agora você imagina um pastor. Now you think of a pastor. Que anuncia a verdade. That announces the truth. Com um manancial cheio de mentiras. Having a lot of lies. Graças a Deus ele me curou. Thank God he healed me. Me libertou. He delivered me. Jesus é lindo. Jesus is beautiful. Mas eu fiquei indignado. But I was indignated. Toda área que você se sente confortável. Every area that you're comfortable with. Ela é a tua realidade. It is your reality. Qual é a área que você precisa de uma Páscoa? What area do you need a Pascha? Meus queridos, acordem para isso. Dear ones, wake up. O sistema do mundo the system of the world é contra você porque você é cristão. Is against you because you are Christian. Vou te dar exemplos. Example. A pessoa defende o homossexualismo. A person defeats the homosexualism. A pessoa defende um ponto de vista. A person defeats a point of view. Todo mundo presta atenção. Everybody pays attention. Você fala de Jesus. You talk about Jesus. Isso é radicalismo. You're being too radical. Não, não pode falar disso you aqui. You can talk about that here. Mãos, eu vejo pessoas da área política. I see people in political area. Falando de espiritualidade fora da palavra. Talking about spirituality. E ninguém condena. And nobody condemns. Quando algum homem de Deus fala de Jesus. When a man of God talks about Jesus. Ele é tido como louco. He's seen as a crazy. Somos filhos da promessa. We are the children of the promise. Você não tem cara, amém? Você não tem cara de filho da promessa. You don't look like the você não tem jeito promise. De filho da promessa. You don't look like the talvez você não tenha nada que mostre que você é filho da promessa. Maybe nothing in you mas o sangue de Jesus te faz isso. Está na hora de você se levantar. Está na hora de race. Você se indignar it's com as situações ruins. With a bad irmãos, eu tenho muito para pregar. I have a lot to preach. Mas eu acho que vocês estão cansados. But I think you're tired. Vocês estão com sono? O que é que eu paro? Are you sleepy? Should I stop? Eu já vi umas 5 pessoas assim. I've seen 5 people like that. Vocês querem ouvir? Do you want to hear? Eu creio que Deus quer fazer milagres aqui. I believe God wants to perform miracles here. Mas no ambiente que Deus é tolerado, ele não faz nada. But in the environment God is tolerated, ou você he does muda nothing. Junto comigo a postura e nós vamos contemplar e venerar e adorar e reconhecer que a palavra dele é poderosa, é maravilhosa, ou não rola. Either you change your posture and you come não vai rolar me, milagres. Or nothing's gonna happen. Eu preciso de uma resposta de reverência da igreja e de fome e sede das verdades do reino. I need the church reverence and the hunger and strength. Nós estamos cansados, eu não sei você, eu trabalhei duro esses dias. We hard these days. Mas quando a palavra vem, ela muda a história. Comes, quando a palavra vem, ela nos levanta. It raises quando us. A palavra vem, ela nos transforma. When the word comes, it transforms us.
Vou tentar, vamos lá. I'll try, let's go. Olha para quem está do teu lado e fala, você é filho da promessa. Look at the person next to you and say, you are the children. E esse mundo tem posto carga sobre a tua vida. And this world has put yoke above your life. Mas Deus, but God, está nesses dias, is those days, in these celebrando days, o cordeiro que foi morto, celebrating the lamb who was there, celebrando a voz do sangue sobre o umbral das portas. Celebrating the voice of the blood above the door. Deus quer a tua vitória. God wants your victory. Deus quer a tua vitória. God wants your victory. Deixa eu ler aqui algo. Let me read something. Moisés foi enviado. Moses was sent. Quando o povo se indignou e clamou, Deus envia Moisés. When the people got indignated and cried out, God sent Mas Moses. Quem trouxe a liberdade? But the one who brought the freedom foi o sangue. Was the blood daquele cordeiro. Of the lamb. Que representava o sangue de Cristo derramado na cruz. That represented the blood of cross at the cross. Olha o que diz três textos. Look what this text says. Deuteronômio 7:8. Deuteronômio 7:8. Mas porque o Senhor vos amava e para guardar o juramento que fizera a vossos pais, o Senhor vos tirou com mão forte e vos resgatou da casa da servidão, vos resgatou da mão de Faraó, vos resgatou do rei do Egito. Saberá, pois, que o Senhor teu Deus, Ele é Deus, o Deus fiel, que guarda a aliança e a misericórdia até mil gerações aos que amam e guardam os seus mandamentos. Deus te ama, igreja. God loves you, church. Deus te ama. God loves you. Você é filho da promessa. You are the son of the promise. E o amor dele, and, além do amor dele. And besides his love, Deus quer te libertar do sistema desse mundo por causa das promessas que existem a seu respeito. He wants to deliver you from the system of the world because of the promise. Deus tem uma aliança contigo. He has a covenant with you. E ele quer te livrar de todo o peso. He wants to deliver you from all the weight. Alguém diz amém? Can anyone say amen? Em 1 Coríntios 5:7. 1 Corinthians 5:7. Alimpai-vos, pois, do fermento velho, para que sejais uma nova massa, assim como estáis sem fermento, porque Cristo, nossa Páscoa, foi sacrificado por nós. O que esse texto está dizendo? What does it say? O nosso cordeiro morreu. Our lamb died. Ele veio morrer. He came and died. Para que nós possamos ser novos. So that we could be new. Não podemos tolerar mais as forças do mundo sobre we nós. Cannot tolerate the strength of the world above Temos our lives. Temos que nos indignar. We have to indignate ourselves. Porque ele vem com livramento. Because he comes with deliverance. Apocalipse capítulo 5. Revelation 5. Versículo 1. Verse 1. E vi na destra do que estava sentado sobre o trono um livro escrito por dentro e por fora. Selado com sete selos. E vi um anjo forte bradando com grande voz: quem é digno de abrir o livro? Quem é digno de desatar os seus selos? E ninguém no céu, nem na terra, nem debaixo da terra podia abrir o livro, nem olhar para ele. Eu chorava muito, porque ninguém fora achado digno de abrir o livro, nem de o ler, nem de olhar para ele. E disse-me um dos anciãos: não chores. Eis aqui o leão da tribo de Judá. Eis aqui a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro, para desatar os seus sete selos. E olhei, e eis que estava no meio do trono e dos quatro animais viventes, entre os anciãos, um cordeiro, como havendo sido morto, e tinha sete pontas e sete olhos, que são os sete espíritos de Deus enviados sobre toda a terra. E veio e tomou o livro que estava à destra do que estava sentado sobre o trono. O que significa isso, igreja? What does that mean?
Eu olho para pessoas lindas como vocês. I look at beautiful people like you. Vivendo cheio de cargas do Egito. Living with the yoke of Egypt. Ansiedades desse mundo. Anxieties of this world. Opressões desse mundo. Oppression of this world. Carregando peso. Carrying the weight. E eu me quebrando porque o Cordeiro está aqui. And I get heartbroken because the Lamb is Ele here. Morreu para você ser livre. He died so you could be free. Ele morreu para você vencer. He died so you could win. Mas não nos indignamos. But we don't indignate ourselves. Nos conformamos. We get comfortable. Toda a realidade que você se conforma, essa é a tua realidade. Reality you're conformed with, it's yours. Tem que ter indignação. I have to be indignated. Como nós vamos carregar os mesmos problemas a nossa vida toda? How can we carry the same problems all over our lives? Esses dias estão sendo muito difíceis para mim. Those have been hard days for me. São dias de maiores alegrias e conquistas. There are days of great conquests and joys. E dias de desafios gigantescos. And giant challenges. Mas eu te afirmo, irmão. But I can say. Eu tenho certeza que isso passa. I am sure this has begun. Mas alguns dias eu já vou vencer. Some more days and I'll win. Eu não estou dizendo que você não vai ter guerra. I don't say you don't have warfare. Eu não estou dizendo que você não vai ter lutas. I don't mean you don't have to fight. Sabe, igreja, não é fácil. Algumas coisas não são fáceis. You know, church, some things are not easy. Eu pedi para Deus, eu disse: Deus, eu não quero agora conquistar esse novo lugar. I asked God, I said, I don't want to conquer this new place. Me dá mais place. Um tempo. Give me some more time. Ele disse: não, vão. He said, no, go. Depois que nós tomamos a chave, meu After irmão. After we took the keys. A minha esposa já teve suspeita de câncer. My wife has been suspected. O meu cancer. Filho, o mais velho, teve câncer a segunda vez. My oldest son had cancer. Um outro again. Filho teve um problema grave. The other son had a grave problem. Guerras e guerras e guerras. Warfare and warfare. Mas eu sei em quem tenho crido. But I know the one. Eu sei que Ele é poderoso. Eu sei que Ele age em vitória. I know He acts in victory. Há dias de verdade. There are days that truly, que a opressão do Egito é tão grande. That the Egypt's oppression que se você so ouvir a voz do Egito, você para. That if you hear it, mas eu quero stop. Ouvir a voz do meu amado. I want to hear the voice of my porque Ele morreu por mim. He died for me. O Senhor me disse. The Lord told me. Compre o som. Buy the sound. Eu falei, Deus. Said God, eu não tenho dinheiro para comprar uma lata de tinta. I have no money to buy paint. Compre o som. Buy the sound. Cara, eu sou obediente, irmão. I am obedient. Se o Senhor mandou comprar, eu vou comprar. He told me to buy, I will buy. 130 mil. 13,000. Eu não tinha dinheiro para comprar uma lata de tinta de R$230. I had no money to buy 230. Then it was. Fui na loja. $130,000. Eu dava risada dentro de mim. I went to the store like. O cara falou, como você myself. Quer pagar? He said, how would you like to pay? Eu falei assim, eu queria que você me desse. Eu falei as três vezes, porque você não pode dar de presente. I told him like three times, I would like you to give it to me. Cara, fiz tudo, negociei, irmão. I did what I could. Um amigo me apresentou, eu fui na loja, né? Daí o amigo me apresentou o dono da fábrica. I went to the store, then a já friend vi milagre. Of mine introduced me to the owner of the store. Eu estava comprando na loja, fui comprar na fábrica. I was buying at the store, I went to the place where they make it. Na fábrica it. Já baixou muito, eu já fiquei feliz. The price went down a lot, I was very happy. Irmão, olha que louco. Look how crazy. Conversando com uma pessoa. I was talking to someone. A pessoa disse para mim. The person told me. Ela não é da igreja, tá? It's not from church. Ah, quanto custa? How much does it cost? Tanto. This. Ah, eu pago. Okay, I'll pay. Se Deus pode fazer isso na igreja, if God can do this at the church, Deus não pode fazer isso para você? Can He not do that for you? Deus não pode te dar um relacionamento familiar abençoado? Can He not give you a blessed relationship in your family? Deus não pode dizer que aquele tumor que está na tua esposa ou aquele nódulo que está na tua esposa não é nada? Can He not say that the tumor in your wife is nothing? He can. Às vezes a gente pensa que um prédio é só um prédio. Sometimes we think a building is just a building. Se você tivesse vindo aqui quinta e ontem e sexta, if you had come here Thursday and Friday, você ia perceber que o prédio não é só um prédio. You would believe, you would prédios see são vidas na presença de Deus. It's a life in God's presence. Por isso a guerra.
That's why there's a warfare. Você acha que o diabo quer que através de mim e de você essa terra seja transformada? You think Satan wants through my life and yours this earth can be transformed? Mas posso dizer, problema dele. But too bad for him. Não, ele vem com as lanças, com os dardos, com as mentiras. Whatever he comes with, the lies. Com a guerra. With the warfare. Eu venho com a fé. And I come with faith. O cordeiro está morto. The lamb is dead. O cordeiro pagou o preço. The lamb paid the price. Você está aí? Are you there? Ontem aconteceu algo fantástico. Foi ontem. Yesterday something fantastic. Fim de semana passado nós fomos em Curitiba. Last weekend we went to Curitiba. Que lindo ver a igreja lá, a nossa igreja lá crescendo. It's beautiful to see our church there growing. Fizemos uma conferência linda. We had a beautiful conference. A igreja está linda. The church is beautiful. Fomos para a conferência. We went to the conference. Alguns irmãos lindos aqui nos acompanharam. Some brothers came with us. E aí eu orei muito. I prayed a lot. Para que o Murilo, meu filho, que foi curado de câncer duas vezes já, aleluia. So that my son Murilo, who has been healed from cancer twice already, hallelujah. Ele jogando futebol machucou a mão. He got his hand hurt playing soccer. Um ossinho que demora, sei lá, um monte de meses passará. With a bone that will take a long. Eu orei em Curitiba, falei, tem a conferência de jovens. And I pray in Curitiba in the youth conference. O braço dele tem que ser curado. That it has to be healed. Ele tem que tirar esse gesso. He needs to take it out, to cast out. Mas eu não posso obrigar, amém. But I can't force him, amen. E eu queria tirar o gesso dele lá em Curitiba. I want to take it out there in Curitiba. Aí não, tá tudo bem, não tiramos, deixa no, pra lá. Okay, just leave it. Aí ontem ele estava ministrando aqui sobre poder sobrenatural. Yesterday he was ministering about supernatural power. Aí eles oraram por uma pessoa que eu acho que eu não sei se era via ou via direito, eu não sei. They quem estava lá? Tem alguém aqui que estava nessa sala orando? Foi ouvido? Foi ouvido? A pessoa que não estava ouvindo direito. She had hearing impairment. Ela não ouvia, ou eu acho que eu não sei o testemunho. Depois, I don't know, tinha um problema aí, ouviu, dá glória a Deus. She couldn't hear properly, and then she, now she aí can. Ele falou assim: é o seguinte, moçada. Now he said, eu people, quero tirar esse gesso. I want to take out the cast. Orem por mim. Pray for me. Irmãos, eu fui, nós fomos no médico duas vezes com ele. He went to the eu que acompanhei. Twice with him. I went with him. O cara falou, meu, esse ossinho aí não cola, não. The doctor said, this bone won't é três meses no mínimo de gesso. At least 3 months with the cast. Aí oraram, e tirou o gesso. They prayed, he take out the cast. Tá curado. He took out the cast. He's healed. Eu precisava falar com ele, eu vi uma muvuca ali perto do bebedouro. I heard some people os irmãos assim, que é isso aí? What's up there? Ah, ele está tirando o gesso. Eu falei, puxa, eu precisava falar com ele. I needed to talk to him. Mas que delícia saber que Jesus está vivo. It's so great to know that Jesus is alive. Olha para quem está do teu lado e fala, Páscoa. Look at the person next to you. Fala dele morto. Pensa. Talks about mas aponta his ele dead, ressuscitado. But points to his resurrection. Páscoa. Pensa. Desperta você. It brings you para uma realidade de vitória. To a reality of victory. Para uma realidade de conquista. Of conquering. Quantos precisam? How many of you need it? Eu vou para o final. I'll go to the end. De verdade, eu queria pregar mais uma hora hoje. I would like to pray one more hour today. Mas daí eu continuo à noite e a gente junto os dois vai dar essa uma hora. But I'll continue at night and it will be 1 hour. Diz comigo, Jesus é a minha Páscoa. Say with me, Jesus is my Pesach. Ele é o cordeiro que abre o livro. He's the lamb who opens the book. Ele é o sacrifício perfeito. He's the perfect sacrifice. Por isso, that's why podemos viver livres. We can live free do sistema desse mundo. Of the system of the world. Aleluia. Hallelujah. Deixa eu ler. Let me read. Em nossos dias. Nowadays, não existe escravidão. There is no slavery. Como existia nos dias do povo judeu no Egito. As there were in the when the time of the Jewish were in the Egypt. Mas existe uma escravidão. But there is slavery. Muito maior do que imaginamos. That is greater than we thought. Milhares. Millions. De cristãos. Of Christians. Continuam prisioneiros ou escravos. Continue to imprisoned or slaves. Do sistema desse mundo. Of the system of the world. Naquela época, at that time, os judeus foram feitos escravos para construir uma forte nação. So they would build a great nation. Hoje o diabo quer nos escravizar para perpetuar seu poder, to make his power continue, sua força, his strength, o seu reino, his kingdom, reino de rebeldia, a rebellion kingdom, de erro, a mistake, de morte. A kingdom of de death, dor. Of pain. Ele quer, através da escravidão, he wants through slavery, fazer com que as trevas cresçam. Makes the darkness
rise. Mas but, eu e você, you and I, sabendo que Satanás influencia o homem, we know that Satan influences the man. Ele faz isso, he does that, fazendo com que o homem se entregue aos seus próprios desejos, desires, pensamentos thoughts, e sentimentos que são contra a verdade. Ao satisfazer a concupiscência, wish, Satanás faz com que o homem tolere o erro, Satan makes men to tolere o sistema desse mundo. Ao satisfazer a concupiscência, when I satisfy my bad wish, o diabo produz mais e mais ataduras. Satan produces more and more attachments. E quanto mais o homem corre através de sonhos vazios e malignos, and the more man runs through empty dreams and evil mais dreams, o homem se afasta da realidade que é em Cristo. The more he gets away from the reality of Christ. Tiago 1:14 diz, James 1:14 says, mas cada um é tentado quando atraído e engodado pela sua própria concupiscência. But each one is tempted and betrayed by your own bad wishes. Efésios 4:22 diz, Ephesians 4:22 says, e quanto ao trato passado, and as the past time, vos despojei do velho homem, you walk away from the old man, que se corrompe pelas concupiscências do engano, that is corrupted by the weakness of the disease. Romanos 6:12 diz, Romans 6:12, não reine, do not reign, portanto, however, o pecado em vosso corpo mortal, the sin in your body, in your deadly body, para lhe obedecerdes em suas concupiscências, for you to obey it in your weakness. 1 João 2:15. 1 John 2:15. Não ameis o mundo nem o que há no mundo. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida, não é do Pai, mas do mundo. O mundo passa e a sua concupiscência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Filhinhos, é já a última hora. E como ouvistes que vem o anticristo, também agora muitos se tem feito anticristos, por onde conhecemos que é já a última hora. A escravidão do Egito mudou. The slavery of Egypt has changed. A escravidão do Egito mudou. The slavery of Egypt has changed. Hoje ela está presa na concupiscência. It's stuck to the weakness. O diabo tem levantado de milhares, milhares e milhares de cristãos. Satan has raised millions and millions and millions of Christians. Como escravos do erro. As slaves of the mistake. Escravos, como diz o texto. As the text says. Pessoas que amam o mundo. People who love the world. Pessoas que estão presas na concupiscência da carne, people who are stuck to the weakness, dos olhos, of the flesh and the da soberba eyes, da vida, and their life, the greed of their life. Ouça, igreja. Listen, church. O meu coração, my heart, está muito feliz. It's very happy. Porque eu sei que nessa manhã é uma oportunidade de Páscoa. Because I know this morning there's a chance for Pesach. Se duas pessoas, uma pessoa, if one person or two people, sair do sistema desse mundo, leave the eu já the vou me alegrar. World, I'll be happy. Mas de verdade. But truly, é terrível ver cristãos e mais cristãos. It's terrible to see Christians escravos. And Christians enslaved. Do quê? Of what? Amor ao dinheiro. Love to money. Idolatria dos sonhos. Their dreams. Idolatria do eu. They are the self. Feitiçaria. The witchcraft. Rebeldia. The rebellion. Medo. Fear. Vergonha. Shame. Culpa. Guilt, remorso, remorse, acusação, accusation, ressentimento, the refilling, vícios, addiction, falta de sonhos, the lack of dreams, não ter propósito de vida, no purpose of life, não se sentir seguro, not feeling safe, pensamentos doentios, the sick thoughts, enfermidades, disease, amargura, bitterness, mágoas, hatreds, perversões, escravidão sexual, sexual slavery, imoralidades, immorality, e tantas coisas. And so many things. São cristãos, they're Christians, mas estão carregando esse piano gigantesco but nas costas, they're carrying this gigantic piano in their clothes,
E por causa desse fardo, não conseguem cumprir o seu propósito de vida. They cannot fulfill the purpose of life. Por causa desse fardo, because of this não conseguem viver a liberdade que é em Cristo. They cannot live the freedom of Christ. Os filhos da promessa, the children of the promise, têm que lançar a escravidão embora. They have to cast away the Os slavery. Filhos da promessa, the children of the promise, têm que lançar a escravidão embora. They have to cast away the slavery. A palavra de Deus diz, the word of God says, que Sara representa o que é do alto. E Agar representa o que é do mundo. Muitas pessoas são cristãos, mas ao invés de buscar Agar, desculpa, Sara, tem buscado Agar. A preocupação com conquista, com dinheiro, a preocupação com os sonhos pessoais, tem os tornado fúteis, cristãos sem poder, cristãos sem sabor. Mas eu estou feliz, but I am porque happy. Se alguém nessa manhã se indignar morning, por estar assim e disser não, like isso não vai continuar na minha vida, há gente que vai sair das trevas, há gente que vai vencer o sistema do mundo. Nós vamos ter dois apelos. Quero convidar você a fechar os teus olhos. Eu quero abençoar você que está acompanhando em inglês. I bless you who are on the internet. E pedir para você venha nos visitar. And ask you to come and visit us. Eu quero declarar sobre a tua vida a vitória I do Senhor. Declare victory above your life. Eu quero declarar milagres do I Senhor. Declare miracles of the Lord. Que o Senhor te honre. May the Lord honor you. Em nome do Senhor Jesus. In Jesus' name. Fique conectado. Stay connected. Ainda que você não entenda. Even if you don't understand. A unção vai correr aqui. The anointing will run here. E milagres vão passar na tua vida. And miracles will happen in your life. Milagres vão passar na tua história. Miracles will happen in your story. Esta é uma manhã de milagres. This is a morning of miracles. Te abençoe, Jesus. I bless you.